Edmundo de Floriano nasceu em 6 de janeiro de 1893. Admirável marido e pai, dedicado, considerando seu lar e seu consultório um lugar sagrado. Foi também um filho muito devotado e grande amigo dos seus clientes. Edmundo Victoriano exerceu a medicina como apostolado. Para atender e servir não tinha hora, lugar, condição de tempo ou de locomoção, qualquer hora da noite, em qualquer lugar do maciço. O importante era chegar, cuidar e, na maioria das vezes, curar. A sua competência de médico salvou inúmeras vidas e restituiu a alegria a muitos lares, associando-se à maior das virtudes, a caridade, que o acompanhou em toda sua existência. Encerro dizendo que esta homenagem demonstra o reconhecimento a um médico que se dedicou de corpo e alma ao povo desta região e dizer que tenho orgulho, orgulho de ter nascido em Baturité, por este chão que não perde a sua grandeza, a sua originalidade, o seu sol ardente, ah, tá esquentando, né? De matas verdejantes e de suas fondas cristalinas. Então Baturité é isso, é fonte cristalina, é um chão maravilhoso e que nós que somos baturitenses, os que vêm aqui sejam todos bem-vindos, os que estão aqui e os que estão morando aqui também. Viva Dr. Edmundo Victoriano!